categoria, as categorias sub-30, Master B, Universitários, Master F, Master E e a Master C, né? É isso aí. Número de voltas do pessoal da sub-30, 3 voltas. A Master B, 3 voltas. Universitários, 2 voltas. Master C, 3 voltas. Master E, 2 voltas. E a Master F também, 2 voltas, ok? Estão preparados? É isso aí. Bom, agora eu tô aqui. Na terceira bateria, largando aí a terceira bateria da prova hoje aqui no GP Ravelli, Bike Tour e também aí o pessoal valendo para o campeonato paulista. É isso aí? Quem é, professor? Apresenta para mim. Quem é você, moço? Cleiton. O Cleiton é de onde? De Paleleiros, São Paulo. É fera? Fera. É fera. Ah, então é da galera. Você também não é da galera lá da Nossa Senhora Aparecida? Sou. É? Ó, então tá aí. Vai pegar. Você já desceu? Fez o percurso? Não. Não deu tempo, né? Ainda não. Tá preparado? Tamo aí pra se entrou na chuva pra se molhar de verdade. Tá aí. Vamos pra próxima categoria aqui atrás agora. Tô na chuva, gente. Ai, ai. Quem temos? Ó. Como você chama? Luiz André. Luiz André é de onde? Recife. Recife, Pernambuco? Isso. É de Pernambuco, bichinho. Tá preparado pra hoje? Vamos ver. Oh, tá faltando tijolo, você veio buscar barro aqui pra fazer tijolo, é? Viste? Por aí. Oxente, esse menino tava da moleste. Viu, ele tá vivendo lá, mas é litoral, é Recife, é Pernambuco mesmo, é lá no litoral? É em Recife mesmo. É Recife mesmo. É o bairro Cabra. Recife. Então vamos que vamos, boa sorte pra vocês, né? Sou eu, campeão. Pra cá. Quem temos? Campeão da 24 horas. Campeão da 24 horas aqui. Tá comigo, ó. Por enquanto eu vou descobrir aqui com o meu guarda-chuva. Depois, meu filhinho, depois vai que vai, mas depois você não adianta chorar, não. José Hilton, isso? Já fez aqui o percurso? Eu fiz a pé, fiz uma volta a pé pra ver como que tava a dificuldade. Mas vai estar difícil pra mim e pra todo mundo, né? Mas diz pra mim, grau de dificuldade de 1 a 10, como tá hoje? Ah, tá 10, né? Tá 10, hein? Tá 10. Ó, 11. Gustavo, vamos pro Gustavo lá. Gustavo Trivelato. Como que vamos? É da época do Ravelli? Tudo bem, Gustavo? Tudo bem. Gustavo é de onde? Eu sou de Valinhos. Aí, Valinhos. Tu também já deu uma olhadinha aí hoje? Então, infelizmente eu fui ver. Tá. Fala uma coisa pra mim. Você tá já difícil. Conseguiu ganhar alguma vez o Ravelli? Já. Já? Já. Caramba, e depois que ele foi Deca campeão? Aí não, eu parei. Ah, você se aposentou antes. Eu parei, aí ele veio. É, tá vendo? É o cara, é o cara. Tá vendo só? Passando pra próxima categoria. Tem um representante de tu aqui, ó. Tem um representante de tu? É ele que vai dar na cabeça de todo mundo aí. Olha, professor, segundo a velha aqui, diz que esse aqui é o cara que vai dar na cabeça do resto. Tá aqui. Vamos ver? Eu vou pagar pra ver, cara. E aí? Eu vou ficar parado aqui na chegada. E cada um que passar, eu vou dar uma coronhada na cabeça. Olha, que maldade. Esse cara de tu é tudo grande. Quanta vantagem. Até as mentiras é grande, né, meu? Até a mentira é grande. Caramba. Isso aqui, boa sorte pra vocês. Eu tô procurando uma carteirinha universitária pra me ajudar aí. Você tem ou não? Tem que prestar? Eu tenho, mas eu vou conseguir por meios ilícitos pra você. Pode ser? Tem um advogado aqui, ó, né? Você não tá ferrada. Quem vai? Vamos voltar, vamos pra cá agora pro fundão, pra turma do fundão. Pra lá? Mais pra lá? Mais pro fundo? Cadê? Bora. Cadê o depois do caso? O Tadeu, vamos lá. Tudo bem, Tadeu? Tudo bem. E aí, como é que tá hoje aí? Muito barro. Vamos molhar bastante e sujar bastante. Mas é o que importa, né? Barro lava a alma, não é isso? Sempre lava. Então tá, boa sorte aí pra você. Obrigado. Também, viu? Aqui. Pra quem? Opa! Nome? Ricardo Cocuzzi, ele que cuida da garota. Esse é o Ricardo Cocuzzi? É da família dos Cocuzzi. Dá um trabalho do caramba, porque teve um seu aí que já que acompanhou a elite, né? O que você tem a dizer aí do seu prodígio? Tem orgulho da galera? Olha, é o seguinte, aqui é a nossa praia, né? Porque o circuito que a gente tem em casa é assim. E esse ano choveu o ano inteiro e a gente foi obrigado a treinar na chuva, na lama mesmo. Então, não estranhamos nada, não. Legal, viu? E o senhor tá preparado?
Ó, não muito, né, mas tem cara bom aí comigo aí, mas vamos ver o que dá pra fazer, né? É isso aí, boa sorte também pro senhor. Agora nós vamos fechar com ele aqui. Não. Nós vamos começar essa filmagem aqui com os pró, com os caras que não tem medo de barro. Atenção, galera, que amarelou melhor, amarronzou. Nós somos pró. Você tá entendendo? Vocês não vieram, vocês dançaram.